Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Camila Santos por aqui, especialista em novos negócios. E hoje eu tô aqui para te dar 5 dicas para você dominar os pets, fazer o adestramento canino científico, né? Para que você possa dominar e conseguir fazer o banho e tosa. Você vai atender muitos pets que eles têm medo do banho e tosa e o tutor percebe isso, viu? Ele tem medo do banho e tosa, ou que são bravos, né? De repente, mordem e tal. E você precisa dominar algumas técnicas para que você consiga fazer o teu trabalho e que para que você não coloque em risco, né? Tanto você quanto o bichinho, para que esse trabalho seja prazeroso, para que o tutor veja, no final das contas, que o pet dele gosta de você, para que fidelize, você prospere, né, no teu negócio, aquela coisa toda que vocês já sabem, tá? Então é sobre isso o vídeo de hoje. Só antes, como de costume, só quero pedir para você deixar o like. Já deixa o like aí no comecinho do vídeo já para dar aquela forcinha pro canal. Também se inscreva aqui no nosso canal se você gosta de vídeos de empreendedorismo, novos negócios, formas de trabalhar por conta própria, né? Formas de trabalhar por conta própria investindo pouco dinheiro. Também quero te convidar para me seguir na rede social vizinha. Vou deixar meu arroba aqui na tela para vocês. O link vai estar na descrição do vídeo. Lembrando que por lá eu compartilho mais a minha vida pessoal, os bastidores aqui do canal e tudo mais, tá? Então se você quer me conhecer assim mais pessoalmente, eu recomendo, vai lá e me siga e bora lá pro vídeo de hoje. Antes de mais nada, eu quero te dizer que no final do vídeo eu vou te mostrar como aprender no passo a passo a montar um banho e tosa que fature 25 mil reais por mês ou mais, tá? Sim! É possível, eu como especialista já vi vários pets, inclusive que eu ajudei a montar através desse canal aqui, passarem de 2, 3 mil de faturamento para 25 mil reais. Então é possível sim. Fica aqui comigo até o final do vídeo se você tem interesse, tá bom? Bom, gente, vamos começar pela parte que importa. Então, vamos começar aqui pela nossa dica número 1, que é, gente, você falar pro tutor, enfim, para que ele acostume o pet dele, o cachorro dele, a ir no pet shop desde cedo. Se o cachorrinho, ele vai no pet desde cedo, né? Ele acaba acostumando com você, acaba acostumando com o ambiente, acaba acostumando com os procedimentos do banho e tosa. É muito mais difícil pegar um cachorro mais velho que nunca foi desde pequeno num banho e tosa. Então, quando você receber aquele cliente no teu pet, aquele cliente sabe que acabou de comprar um filhotinho ou de adotar um filhotinho, né? Fale pra ele, olha, é importante que ele venha até pra você aumentar o teu faturamento, mas nem pensando nessa questão tanto de faturamento, e sim no conforto do animal. Fale pro teu cliente, olha, seria interessante que ele viesse aqui uma vez por semana, ou pelo menos a cada 15 dias, para a gente dar o banho, fazer fazer o banho e tosa, né? Fazer a tosa ali, se for necessário, para que ele acostume com esse ambiente e não seja um pet adulto com medo, né? Não seja um pet adulto que tenha receio de vir para esse ambiente. Então, você expondo isso dessa forma que eu tô te falando, que eu tô te aconselhando aqui pro cliente, se for um cliente que goste bastante do animalzinho dele, que com certeza sim, né? Porque quem adota ou compra gosta de animais e se importe com o pet, vai querer levar sempre que possível. Às vezes as pessoas não podem levar toda semana, né, por uma questão financeira, mas sempre que possível ele vai lembrar do que você falou e vai levar o pet, tá? Então isso é importante. É importante você colocar isso, conversar com clientes novos, com tutores novos e colocar essa situação. Dica número 2, faça carinho antes e depois do procedimento, tá? Também ofereça petiscos, ofereça brinquedos. Isso vai fazer com que o pet associe o teu trabalho a uma coisa boa para ele, uma coisa que ele vai ser recompensado se ele fizer. Tá, se ele, né, no procedimento ali. Então é importante que você, com calma, converse com ele antes, com a voz mansa, né? Fale com carinho. Os pets, eles têm, assim como os bebês, gente, um ouvido
e consegue identificar as nuances e os tons que você fala de voz com ele. Então, procure encontrar um tom de voz aí amigável, né? Brinque com ele, dê realmente um petisco para ele identificar que aquilo ali é um ambiente agradável, que as pessoas gostam dele, que ele está num ambiente confortável. Porque sair da casa do dono, às vezes, é algo que o pet não faz muito. E ir para um ambiente cheio de pessoas, com tesouras na mão, secadores e coisas grandes, e fazendo barulho, e às vezes pode deixar ou ele nervoso, né, querendo dar uma mordida ali, ou ele com medo, tremendo, né, e a gente não quer isso. Então, faz esse procedimento que só isso a gente já vai fazer o pet relaxar. Dica número 3, utilize um equipamento chamado clicker para te ajudar no adestramento canino. O que, que é, Camila, esse equipamento clicker? É um, tipo, um, como se fosse um controlezinho que, quando você clica no botão, ele emite um som. Esse som, ele, para os pets, ele é associado que ele fez, né? É feita uma associação na mente deles que ele fez um ato corretamente. Então, toda vez que o pet, né, fizer um ato correto, você dispara, você clica nesse botão e dispara esse som. Esse som, ele também pode estar associado a um petisco. Por exemplo, né, você dar um petisco para ele. Então, vamos para a cronologia. Ele fez uma atitude correta, que foi ficar quietinho para você colocar a coleira nele, vamos supor, né, para começar ali os procedimentos. Dispara o som e dá um mini petisco. Essas atitudes feitas com disciplina e consistência vão fazer com que o pet, ele faça o que você quer, ele te obedeça durante o procedimento de banho e tosa, que é o que a gente quer, né? E na mente dele, toda vez que ele te obedecer, ele vai estar ganhando uma recompensa. Então, é importante isso, principalmente esse equipamento, né? Ele é importante principalmente para em bichinhos que são nervosos, né? Que são nervosos e acabam se tremendo de medo, acabam às vezes até te mordendo, né? Então, isso é importante e ajuda demais no adestramento. Dica número 4. Utilize uma técnica chamada captura para você dominar os pets. Como que funciona essa técnica captura? Nessa técnica, você elogia o pet quando ele faz algum movimento natural. Então, por exemplo, vamos supor que ele, sei lá, ele fez um movimento natural de sentar, né? Ele sentou. Aí você elogia, essa técnica captura é mais utilizado elogio. Tudo utiliza petisco, mas o elogio tende a dar super certo. Né? Então, ele senta, você elogia, faz festa e tal, e brinca com ele e fala, é isso aí mesmo, né? Daquele jeito que vocês sabem. Quando você precisar que ele sente, que ele relaxe novamente, você reproduz o mesmo comando, o mesmo som sai da sua boca. Então, por exemplo, se ele sentou, né? E você vai lá e elogia e fala, good boy, bom garoto, né? Quando você precisar que ele sente novamente ou que ele faça qualquer outro ato natural, você proclama, fala as mesmas palavras. Bom garoto, good boy, isso e aquilo. E aí ele vai associar que ele precisa sentar para ele ser recompensado, tá? Então é uma técnica que tem de dar muito certo dentro do pet shop que você pode adotar aí. Tudo que eu vou falar para vocês, gente, às vezes num primeiro banho, primeiro tosa, não vai ser o suficiente pro bichinho assimilar, né? E pegar aquela e praticar e entender, né, o adestramento. Isso é com o tempo. Então, todas essas técnicas você vai ter que fazer, né, conforme você for atendendo o mesmo cliente. Técnica número 5, sinalização. É outra técnica muito utilizada para adestramento de pets. E o que consiste essa técnica? Na técnica anterior, eu falei de palavras e elogios.
aqui na técnica de sinalização são objetos, tá? Então, por exemplo, toda vez que você precisar prender o pet na coleira, né? Um ato que você vai fazer muito no pet shop, né? Segurar ele ali e colocar ele na coleira, vamos supor. Você chacoalha a coleira e aí, se ele ficar quietinho, comportado, você dá um petisco pra ele, faz um elogio, faz festa e aquela coisa, faz um carinho, né? Aquela coisa toda. Então, ele vai assimilar que toda vez que você pegar aquela coleira na mão e chacoalhar ali, ali naquele ambiente, ele vai assimilar que se ele ficar comportado, ele vai ganhar um petisco, um carinho, um elogio, enfim, o que você for dar para ele, tá? Então, é importante você usar essa técnica de sinalização. Ela é muito boa para tosa, por exemplo, né? Você vai tosar na tesoura, né? Então, você mostra a tesoura pro pet e faz com que ele assimile a tesoura, né, a um procedimento bom para ele. Então, você dá um primeiro corte e aí você dá um petisco, né? Faz o primeiro corte no pelo ali, vamos supor, né? E dá um petisco, faz um carinho e tal. E ele vai assimilar a tesoura como algo bom. Toda vez que você pegar a tesoura na mão, ele vai querer o carinho, vai querer o petisco. Então, assim, é importante que ele entenda nessa técnica. Essa técnica é muito boa, porque o teu cliente vai entender que os objetos que estão ali não vão fazer mal para ele, né? Ao contrário, vão fazer super bem. E são essas técnicas simples que vão fazer você acalmar o teu cliente e conseguir lidar com ele. Tá? Agora, essas técnicas que eu passei aqui, eu preciso reconhecer que elas não são suficientes. Você precisa aprender a fazer técnicas mais elaboradas, técnicas, você precisa aprender a praticar essas e outras técnicas na prática, assistindo como isso acontece dentro do pet shop, né? Dentro do banho e tosa, para que você consiga reproduzir igualzinho no teu dia a dia. Então, eu estava pesquisando aqui, gente, e eu conheço um curso muito bacana, que é um curso do Samuel Castro. Ele tem um módulo só sobre adestramento científico, onde ele pega, por exemplo, um cachorrinho bravo, né? Ele pega um bichinho e mostra para você em videoaula como você dominar a tesoura, como você dominar a técnica, como você dominar o animal na prática em videoaula. Então, eu quero te mostrar esse curso que eu acho bem bacana aqui na descrição, aqui no meu computador. Só peço que você fique aí no vídeo até o final, porque eu acho que essa parte vai com certeza te ajudar e te dar o conhecimento aí que ainda tá faltando para você ter sucesso no adestramento, tá? Tanto se você for fazer banho e tosa no teu animalzinho, quanto se você for trabalhar com isso. Bom, pessoal, temos aqui o curso de banho e tosa online do professor Samuel Castro. Eu vou deixar o link dessa página que eu vou mostrar aqui para vocês na descrição do vídeo e também no primeiro comentário fixado, tá? Então, depois vai ali para conferir com seus próprios olhos, assistir o vídeo do professor Samuel e tudo mais, né? Porque é bem interessante. Ele é um dos maiores groomers do Brasil, tá? Então, ele faz tosa artística, né? Ele já ganhou vários troféus, ó, como vocês podem ver aqui, né? Tem uma foto dele aqui, eu acho que não tem mais nessa página, mas tinha uma foto dele com todos os troféus, que eu achei bem interessante, porque você vai estar aprendendo com quem realmente entende no assunto, tanto da parte de adestramento, quanto da parte de montar mesmo um negócio e ter sucesso financeiro nesse negócio, né? Então, o que que você vai estar recebendo nesse curso, tá? Você vai estar recebendo um curso de gestão de pet shop, você vai estar recebendo uma planilha de controle de gastos. O curso, ele tem garantia, então se você não gostar do curso, por qualquer motivo, você pode pedir o teu dinheiro de volta. Ele tem certificado e acesso vitalício. Então, daqui um ano, enfim, se você ficar com dúvida em algum procedimento ou quiser reassistir alguma aula, você pode assistir novamente. Diferente, por exemplo, de um curso presencial, né? Onde você
vê o procedimento ali uma vez, aprendeu, aprendeu, não aprendeu, não aprende mais, né? Então, aqui você consegue ver tudo no passo a passo. O curso, ele é na prática, então, como vocês podem ver aqui nas imagens, ó, essas são imagens do curso, né? Então, é tudo na prática dentro do centro estético, que é bem, eu acho bem bacana, né? E aí, gente, você vai ter aqui, ó, um módulo. O módulo número 1 já é só sobre adestramento científico. Tá? Você vai aprender a dominar os animais em diversas situações. Eu já assisti as aulas desse curso e eu digo para vocês, tenham algumas técnicas aqui com a tesoura, por exemplo, né, na hora que tá tosando ali, fazer um carinho com a tesoura. Tem técnicas aqui que só o professor Samuel sabe e ele vai te ensinar, tá? Que são muito bacanas. E eu vou dar um spoiler aqui para vocês, vou falar um pouquinho dos módulos, mas eu ressalvo que aí você clica no link da descrição do vídeo para ver com mais detalhes, tá? No módulo número 2, é um módulo só sobre pelo, né, tipos de pelo. O módulo número 3 é um módulo sobre equipamentos. Então, Camila, eu quero montar o meu negócio, mas eu não tenho muito dinheiro, ou eu quero comprar só o básico, quero saber o que funciona, que você vai aprender. O módulo número 4 já é um módulo mais sobre banho, já entra na parte de banho tosa, né? Preparação para o banho, corte de unha, limpeza de ouvidos. No módulo 5, você vai aprender a fazer banho em pelo liso, banho e secagem correta da pelagem fluffy, pelagem dupla capa, semilonga, cardigan em pelo curto, banho em pelo curto. O módulo 6 é um módulo de preparação para banho em gato, é um módulo só para gato, tá? O módulo número 6. Banho e secagem em gato. O módulo número 7. Número 7. É a tosa higiênica em fêmea, macho, poodle. Vai aprender a segurar a tesoura da forma correta. O módulo 8 é um módulo de tosa. Também tosa criativa, né? Tosa em Spitz alemão, que é o Lulu da Pomerânia, tosa bebê, tosa na máquina, tosa total, você vai aprender todos os tipos de tosa. O módulo 9 é um módulo onde você vai aprender a modelar o rostinho, então rostinho de fêmea, macho, asiático. E o módulo 10 é um módulo que eu acho bem bacana também, que aqui nesse módulo você vai aprender, né, como alugar ou comprar, enfim, onde abrir, qual que é o ponto ideal para você abrir o teu negócio. Vai aprender todas as regras e adequações de estabelecimento perante a vigilância sanitária e o CRMV. Vai aprender os princípios básicos da gestão financeira, dicas preciosas até para você contratar pessoas. Então, é um módulo mais sobre administração mesmo do negócio, tá? Então, eu achei bem completo. Aqui tá o modelinho do certificado. Camila, quanto que custa esse curso? Olha só que legal, gente. Para mim, é sensacional. Tudo isso que você está vendo na prática, em videoaula, com um professor renomado, conhecido no Brasil inteiro, que você pode assistir as aulas agora, da onde você estiver, da sua casa, né? Celular, você pode assistir pelo celular, pelo computador, da onde você quiser. Tudo isso, gente, custa só R$127. Aí eu te pergunto, o que você faz com R$127? Aqui onde eu moro, dá para comprar uma pizza. Então, pelo preço de uma pizza, você vai aprender a montar um negócio. Pelo preço de uma pizza, você vai aprender a fazer o adestramento científico da forma correta, né? Você vai aprender como alavancar o seu negócio e ter sucesso no seu negócio de banho e tosa para a vida inteira, gente. Um negócio que vai mudar a sua realidade e a realidade da sua família. Camila, eu não tenho R$127 agora. Parcele, ó, dá de parcelar em até 12 vezes de R$12,68. R$12,68 não é nada. Só para vocês terem uma noção, a anuidade que eu pago no meu cartão de crédito é R$13. É mais caro do que o valor da prestação desse curso. Então, não tem motivo para você deixar o seu sonho de empreender, tá? Caso você nunca tenha
é feito um curso online, é só você clicar no botão clique aqui para comprar, tá? Você vai ser redirecionado para uma página de pagamento. Nessa página de pagamento, fique tranquilo, a plataforma do curso é segura, vai digitar os teus dados certinho. Você vai também preencher o teu e-mail, preencha corretamente, fique de olho nos detalhes, porque é pro teu e-mail que vai as informações de acesso ao portal de aluno e a plataforma do curso, tá? Então, você tem que preencher bem certinho, tá? Se você tiver pelo celular, é só clicar no botãozinho mais aí abaixo do vídeo no YouTube e você vai ver todos os links que eu deixo para você, inclusive o link atualizado do curso, tá? Indiferente da data que você estiver assistindo esse vídeo. Gente, eu quero te desejar aqui toda abundância, toda prosperidade, tá? Do mundo. Faça tudo que eu indiquei aqui no vídeo, que não tem erro. Você vai conseguir prosperar no teu negócio, tá bom? Um super beijo, um forte abraço e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!